Então, tô fazendo esse vídeo à noite. Tô com dois problemas nesse ar. Um já era antigo, que é um barulho como se o motor tivesse seco, faltando óleo aqui nesse ventilador, né? É um tipo de ventilador horizontal. Então faz um barulho rangendo um ferro no ferro, sabe? Seco, se a bucha tivesse seca. E aí eu comprei um spray, né? Um lubrificante spray para pôr aqui, mas eu acho que não alcançou. Aí quando foi na noite passada, ele começou a jogar água, né? Pode estar entupido o dreno, a gente vê aqui. Aí eu soltei 3 parafusos e a caixa aqui saiu todinha. Vou mostrar ali para vocês a situação. Aí eu vou mostrar os parafusos depois montando. Um aqui e o outro lá. Deixa eu mostrar para vocês lá. Tá aqui, ó. Tá? Soltou 1, 2, 3. A gente tem umas tampazinhas plásticas também. Aqui é lá. Dá fazer uma limpeza. Tem umas travas aqui, mas foi fácil. Não foi preciso grande movimento. Tem que desconectar aqui o display. Tá certo? Chama a interface. É o display. Tá certo? Vamos lá. Eu tirei uma tampinha daqui, mas não quero, gente. E aquela situação de uma mão só. Agora eu tô tentando tirar essa caixa. Desparafusei aqui o motor, né? O motor da uma calha, né, de direcionamento do vento. E essa aqui, ó, né, tem alguma coisa prendendo ali daquele outro lado. Só que esse outro lado tá lá pro lado do quarto. Ah, tá. Esse split é dividido, tá, gente? Nos 2 quartos. Olha ali, ó, a situação aqui. Parece meme, né? Eu vi um cara fazer uma brincadeira aí. Eu resolvi fazer no meu também. Ele é de 12, o quarto é pequeno. O quarto é 3x2, 2,5, 3x3. Então tá. Então eu vou tentar soltar isso aqui. Vou soprar, eu não tenho sugador, então eu vou dar primeiro uma limpeza de soprar. Eu não tenho aspirador, né? Seria interessante, vai sujar, eu tenho medo de sujar lá para outro quarto. Isso é uma bagunça. Vou tentar tirar isso aqui. Se eu conseguir tirar, eu gravo. E aí eu acho que eu vou ter um acesso melhor ao... Entendeu? Vamos lá, e aqui foi onde desconectei lá o display, né? Correto? É o mídia. Vamos lá, aqui ó, a outra parte do quarto, outro quarto. Eu não posso mostrar não, que eu ainda posso aqui, ó. Então é o seguinte, gente, tem essa trava aqui. Pode usar, levantei com cuidado para não quebrar. Se quebrar, danou-se, né? Lascou. Então usei aqui, levantei ó, aqui ó, um cadinho aqui e ela cedeu. Essa trava tá aqui, ó. Tá entendendo? Vai lá, depois deu jeito aqui de botar de novo no lugar. Olha, ele soltou, tá preso só lá naquela borracha do dreno, tá? Aí eu acho que vai dar para lubrificar legal ali. Então vou deixar aqui. Opa. E vou lá para aqui, ó. Vou lá para tirar. Não tem ninguém ajudando. E agora lascou. Agora deixei assim. Olha só de água aqui, ó, né? Então, alguma coisa entupida aí. E é isso, tá bom? Vamos lá. Forrei a cama aqui. Olha a oncinha me olhando, a minha oncinha. Tá? Então aqui tá aqui do outro lado. Aqui, né? Pra forrar aqui, pra trabalhar o soprador que eu falei pra vocês. Olha, tudo molhado. O soprador jogou água aqui de todo jeito. Eu digo que isso é soltar. Não sei se eu vou ter dificuldade pra depois colocar de novo. Soltar aqui, gente, aí, ó. Aí, ó. Entendeu? Dessa borracha aí, ó. Deixa eu ver aqui. Aí, pai, agora viu, né?
Mas soltou aí dá. Só que eu vou ter que usar as duas mãos, tá? Depois eu volto aqui e mostro aqui pra vocês. Seguinte, gente, esse negócio não tá saltando não, entendeu? Parece que tá soldado, colado. Não sei qual é não. Não estou conseguindo. Aqui, ó. Deixa eu ver. Vendo? Já botei a chave de fenda aqui. Para tentar forçar para ver se ele sai ou não sai. Então eu vou fazer o que... Porque aí eu queria ver se tá entupido, né? Ah, tá aqui o dreno, olha aqui, ó. Rapaz, e caiu uma coisa suja aqui. Olha aqui, tá aqui, olha aqui, ó. Tá vendo aqui a parada aqui, olha. Porque foi o seguinte, deixa eu mostrar para eu fui lá pelo outro lado, pela saída do dreno, peguei uma borracha, limpei e tal e coloquei lá e dei uma soprada inversa. Vocês entendem, né? Então esse dreno sai lá do lado de fora da casa, que é o dreno da água. E eu soprei, aí com o soprador aqui também, né? Aí jogou aqui que tá aí a prova do crime, olha. Tá beleza? E aqui a gente tá vendo a situação. Cadê? Por onde? Aqui, ó. Olha a lama. Exatamente a lama. Vou mostrar isso pra mulher, olha aí, ó. Só que eu vou fazer a limpeza por aqui mesmo, não vou tirar. Gente, isso aqui eu tô sondando o terreno. Ver o que pode fazer. Aí eu vou comprar um produto, né? Tem que botar uma cortina aqui pra fazer aquela limpeza, pra não molhar, não sujar tudo, né? Uma coisa bem delicada, que tá feio, tá, olha aqui, ó. Que a gente não pode passar o dedo não, gente, que isso corta. Isso aí aqui é igual lâmina. São lâminas afiadas, tá? Igual gilete. Então, isso aqui é bom passar um pincel, fazer uma limpezinha com amor e carinho. O que eu queria mesmo era ter acesso. Aqui que eu vou passar um óleo, na hora que eu vou... Aqui eu vou mostrar pra vocês, eu penso. Olha como tá tudo enferrujado aqui, ó. Olha a situação. Deixa eu dar... Pra fechar aqui o close. Isso, garoto, ó. Essa aqui foi uma doação de um cunhado meu, que gosta muito de assistir meus vídeos. Tá bom, cunhado? Olha aí, ó. Situação, mas já tá com um ano aqui na parede. Sem limpeza, sem manutenção nenhuma. Valeu? Deixa eu mostrar a cara aqui. Eu tô barbado. Final de ano, né? Hoje é 29. Hoje é 29, né? 31. Beleza? Domingo. Beleza? Obrigado, hein? Valeu, gente. Curte, comenta. Compartilha, se inscreve se não for inscrito, tá? A gente vai dar uma ativada, a gente vai estar nesses, né, esses lances do dia a dia, da vida comum, entendeu? Olha, gente, a sujeira, credo. Vamos lá. Aí qual foi a ideia aqui, gente? A ideia aqui é essa, ó. Tô com o paninho aqui, aí eu, olha aqui, ó. A ideia é essa. A ideia aqui, ó. Olha aqui, ó. Puxar a sujeira por enquanto, gente. Eu vou fazer isso mais detalhado, bonitinho. Porque é noite, né? É noite. Tá? Eu tô conhecendo o aparelho. Como eu disse, eu faço tudo na curiosidade. Tá? A gente tem um conhecimento mais ou menos, né? Como eu falei pra vocês, eu fiz eletrotécnica. Mas sempre fui curioso, sempre trabalhei em manutenção. Desde os 8 anos, desde os 7 anos de idade. Cadê aqui, ó. Cheio, encharcado de água isso aqui, ó. Aí eu tô limpando aqui no pano, ó. O pano que já tá sujo aqui, a flanela. Gente, uma mão não dá. Aqui, ó. Aqui eu... Pronto, aqui. Pronto, agora fica melhor. Deixa eu... Vou pegar assim. Entendeu? Vamos limpar direitinho. Como hoje choveu, então a gente não vai usar ele. Ontem também choveu. A gente não vai usar, mas a situação tá feia. Comprar um produto aqui e passar, né? Botar uma bandeja. Improvisar alguma coisa aqui para essa água não descer a parede. Eu vi uns vídeos, tá, gente? Eu procurei ver também aí o pessoal da internet. Pessoal, outros que postam vídeo também sobre. Só que não bota os detalhes perrengue, né? Tá certo? Eu vou fazer isso com mais calma. E depois botar tudo no lugar.
Depois eu faço um outro vídeo melhorado quando eu fazer limpeza com o produto. Tá beleza? Vou jogar uma água aqui, vou soprar também aqui. E tipo aqui, ó, deixa eu usar meu soprador aqui. Vamos ver aqui. O que vocês estão vendo é um secador de cabelo velho. Eu tirei tirei a resistência, botei isso aqui, tá? Outra história. Eu faço um vídeo talvez. Cuidado aí com o lixo aí no olho. Aqui, né? Aqui também. Então, para parar o rangido aqui, ó, vou usar aqui o antiferrugem, desengripante, etc e tal. Não adianta esconder. Oh, caramba, lá derrubei a santa aqui, quebrou. Cadê o BO? Jesus amado, perdoa. Bem, vamos lá. Olha, eu empurrei com o pé. Então o que é? Que eu quero lubrificar a bucha desse cara para ele parar de ranger, tá? Então aqui eu vou dar um tch, ah, beleza? Tch, já foi. Só que não vai dar pra fazer isso filmando não, tá? Gente, vou passar esse detalhe aqui, beleza? Mas vai ser isso aqui. Tchau, tchau. Então, encaixar, vamos dizer, a calha, né? A calha de dreno aqui foi fácil. Foi só seguir aqui miguei aqui por este parafuso, né? E ele, plep, encaixou aqui sem muito mistério, sem muito esforço. Agora eu vou pra lá, vai encaixar lá aquela paradinha lá que eu mostrei pra vocês antes, beleza? Ó, surpresa! Quando eu encaixei lá, ó, já encaixou aqui, ó. Tá, já entrou aqui na trava de boa. Entendeu? E lá, plumou, ó, olha só deu mais um ajustezinho. Fechou? Vai fixar mesmo quando vir com a carenagem. Fixar aqui, no meio lá. Tá beleza? Olha aí, ó. É? Acho que o resultado vai dar bom. Fechou? Já 2 minutos e 26, 2 minutos e meio. Ainda não ligou, disparou ainda. Vamos ver quanto tempo vai. Só que eu esqueci de botar alguma coisa aqui para vocês, mas vocês estão. O barulho do vento aí, né? O ventilador já ficou bem silencioso. 3 minutos e nada. Demora. Opa! Olha, 3 minutos. Vai ficar geladinho. Eu não tenho o controle remoto dele. Comprei um universal, mas o rapaz que veio instalar ele não achou o código, né? Ele levou de volta. Fechou? Aqui assim.